Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal Alice Coisas de Casa. Esta semana vou fazer uma letria que aqui no Norte se utiliza muito. Vou fazer como me ensinaram e como eu sempre fiz e que eu adoro. Não gosto dela de colher, gosto dela de cortar a fatia e comer as fatias. Vamos então fazer. Aqui tenho 1/4 litro de leite, vou ligar o fogão. E vou acrescentar 1/4 litro de água, portanto dá 0,5 litro. Se querem fazer todos com só de leite, tudo bem, só que fica para mim um bocado forte, um bocado enjoativo, eu não gosto assim mesmo. Vamos colocar agora aqui 3 colheres de sopa de açúcar, que equivale mais ou menos a 50 gramas de açúcar. Vamos colocar uma casquinha de limão, um pauzinho de canela, como não podia deixar de ser, e vamos colocar também aqui uma colher de sopa, que vem mais ou menos isto, de manteiga, como não podia deixar de ser, um cálice de vinho do Porto, se bem que é um cálice pequenino, mas pronto, para lhe dar aquele... sabor bom, quentinho. Vamos então deixar que isto comece a levantar fervura. Entretanto, já tenho aqui pesado 100 gramas de aletria, já partida. E também tenho separado a gema de um ovo. Pode ser um ou dois ovos. Eu vou pôr só um porque só é só 0,5 litro. Vamos então esperar que isto levante fervura, está bem? Regresso já. Ah, e esqueci de um pormenor, uma pitadinha de sal. Só mesmo uma pitadinha. Enquanto não ferve, eu aproveito que o leite ainda está frio e vou então misturar a gema com um bocadinho só do leite antes que ele aqueça, para não cozer a gema. Então aproveito, vou bater já a gema para diluir e depois no final é só acrescentar quando já tiver a massa cozida. Mas assim já fica diluída, é mais fácil. Ok, já está visto. Bem, como podem ver, já começou a levantar a fervura. Nesse momento, vamos então, já começou a ferver. Vamos acrescentar aqui a letria e vamos deixá-la cozer durante 7 minutos, nem mais, nem menos. Que assim fica o ponto ideal. Vamos deixar aqui um ponto de fervura, já sabem, a partir de agora contamos 7 minutos. Muito bem, e chegou agora então, vamos desligar o fogão e vamos retirar daqui a casca do limão, que já deu o seu sabor, está aqui inteiro, e a canela, que anda algures, aqui. Ok, vamos então agora, neste momento, a gema. E tem que ser assim muito em fiozinho, vamos mexendo para não cozer a gema. Assim. Ok, acendi novamente o fogão e vamos só deixá-la ferver um bocadinho, já que lhe acrescentei a gema, só para cozer ligeiramente a gema. Vamos desligar o fogão e vamos então verter a nossa aletria. Agora vamos decorar com canela em pó.
Vamos então provar. Bem fria, mas já tem modo de comer. Já podemos comer. Dá para cortar a fatia. É assim que eu gosto. Adoro. Eu acho que é das sobremesas, assim, nesta altura de inverno, que eu mais gosto. Então, não sei se o fazem assim, se o fazem de outra forma diferente. Essa é a forma que eu tenho de o fazer. Fica bom, para mim é maravilhoso. Espero que tenham gostado do vídeo. Que deem um like. Continuem a subscrever o meu canal, que eu estou em bom caminho. Estou a ter muitas pessoas a subscreverem. E muito obrigado também. Já ultrapassei a barreira dos 1000. Então, muito obrigado a todos. E partilhem, se gostarem deste vídeo. Então, deixo-vos aqui mais uma vez e até a próxima semana. Um beijinho grande. Tchau.